alinhado e de rosto desconfiado disse: basta me dar 100. O cara meteu a mão assim no bolso de trás e arrastou novamente os 300 reais. Disse: tá aqui, rainha. Socorro ficou branquinha da cor da casca do ovo. Ele disse: eu vou embora e amanhã na mesma hora estarei aqui de novo. No outro dia o salão ficou bastante enfeitado. Mudaram até na entrada o tapetão encarnado. Cada cabocla bonita sorria, fazia fita, cada qual mais atraente. Imaginem que o prendeu, a mulher que escolheu foi Socorro novamente. As outras mulheres todas ficaram debaixo astral, sem saber o que Socorro tinha de especial. E depois da furunfada, Socorro desconfiada na hora do pagamento, e ele disse: quanto é? Socorro disse: seu Zé, hoje baixa da 200. O cara foi novamente com a mão no bolso de trás e tirou pra ela a quantia de 400 reais. Quando fez o pagamento, Socorro disse: um momento, hoje eu preciso saber o que vem em mim que me atrai. Daqui o senhor só sai depois de me responder. Ele disse: eu sou Raimundo de Chico Inácio, querida. Veio lá de Conceição e sua mãe Margarida. Vendeu lá 2 vaquinhas, um bode e umas galinhas. Vai, pra eu ir procurar. Pagou a minha passagem e mandou com muita coragem 1.000 reais para eu entregar. Isso, Lúcio, coma milho. Come pamonha. Come pamonha, Lúcio. Isso, agora. É só uma vez no ano. Isso, Lúcio. Isso, vale. Soltou o tantão? Não, tá solto. Ah, Dalila tá solto. Você tá sendo filmada. Léo tá lá, ó. Olha lá, olha lá. Olha aqui, ó. Fica aí vocês dois aqui, ó. Vocês dois aqui. Deixa, porque fica ali perto dela. Aqui. Os dois bonitinhos. Vai queimar tua máquina, né? Ah, vai queimar nada. Também a tua, hein? Caraca, eu tô filmando. Não, hein? Ficou lindão, todos os dois. Deu o som, gente. Tá bom, lá vai botar o celular. Botar som. Quem apagou?